Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, seus baldes, beleza? Esse é o Tri Mega, o quadro de horóscopo aqui do canal Balde Sacana no YouTube. São vídeos todos os dias e diversos quadros a quase toda hora aqui no canal. Então, para não perder nenhum tipo de vídeo como esse, inscreva-se. Esse vídeo tem um assunto um pouquinho pesado, porém, ele está dentro das diretrizes do YouTube, mas em riscos. Então, desde já, eu peço clarecidamente, por gentileza, senta o dedo nesse like aí, que é pra fazer esse vídeo ranquear, porque se não tiver muito like, o YouTube vai entender que o conteúdo tá fora das diretrizes. Então, só você pode me ajudar para eu continuar a trazer este tipo de conteúdo aqui no canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, senta o dedo nesse like aí, sem dó. Se você tá pelo Facebook ou qualquer outra rede social, compartilha esse vídeo para eu trazer mais, beleza? Combinado? E nesse vídeo a gente vai ver Kama Sutra de Touro. Sem mais enrolação, vamos lá! Mega 3 na sequência. Touro, de 21 de abril a 20 de maio. As pessoas de Touro são exatamente românticas e muito sensuais. Adoram praticar o sexo pelo puro prazer de dar troca e da entrega. Não acostumam ter nenhum problema nessa área. São excessivamente controladores, mas na cama acostumam deixar-se levar. Qualquer posição do Kama Sutra pode ser bem-vinda, mas sempre dará preferência àquelas em o que os olhos possam se encontrar e o beijo acontecer. O espelho do prazer, posição em que ela se deita de frente com os braços estendidos ao longo do corpo e o homem se ajoelha em frente a ela e pega suas pernas com uma das mãos, levantando-as, enquanto a outra mão é usada para apoiar na cama. Nessa posição, os dois podem movimentar-se livremente e se verem durante todo o tempo. Então é isso, seus baldes. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E como o nosso combinado, senta o dedo nesse like aí para fazer que esse algoritmo não recusa o nosso vídeo, que aí vai ser o maior transtorno. Tem que entrar em contato com o YouTube para poder arrumar e se arrumar. E aí você já sabe, né? Então me ajuda que eu trago mais conteúdo para vocês. Para mais vídeos como esse quadro aqui em cima, aqui embaixo mais dois vídeos opcionais. E para conhecer o canal e se inscrever, essa bolinha aqui no meio. Muito obrigado e fui!